Uma aposta de Arthur Azevedo, voz Iba Mendes. Se o Simplício Gomes não fosse um rapaz do nosso tempo, se não usasse calças brancas, paletó de alpaca, chapéu de palha e guarda-chuva, daria ideia de um desses quebra-lanças que só se encontram nos romances de cavalaria. De outro qualquer diríamos, ele gostava da Dudu. Tratando-se, porém, de Simplício Gomes, empregaremos esta expressão menos familiar. Ele amava a Edviges. O seu amor tinha realmente alguma coisa de puro e de ideal, que não se compadecia com os costumes de hoje. Começava por ser discreto. Dudu adivinhou, ou antes, percebeu que era amada, mas ele nunca lhe disse, nunca se atreveu a dizer-lhe, não por timidez ou respeito, mas simplesmente porque não tinha confiança no seu merecimento. Estava bem empregado, poderia casar-se e viver modestamente em família, mas era tão feio, tão pequenino, tão insignificante, e ela tão linda e tão esbelta, que o casamento lhe parecia desproporcionado. Ele não se sentia digno dela, não acreditava que a pudesse fazer feliz, e isso o desgostava profundamente. Ela, por seu lado, não concorria para que a situação se modificasse, fingia ignorar que ele a amava e atribuía toda aquela solicitude a um afeto desinteressado. Dudu vivia com a mãe, uma pobre viúva sem outro recurso que não fosse o do meio-soldo e montepio deixados pelo marido, brioso oficial do exército, que viveu sempre desprotegido, porque não sabia lisonjear nem pedir. Mas o Simplício Gomes, sem fumaças de protetor e dando a esmola com ares de quem a recebia, achava meios e modos de fazer com que naquela casa faltasse apenas o supérfluo. Como era parente, embora afastado, das duas senhoras, estas consideravam os seus favores simples atenções de família. O caso é que o Simplício Gomes parecia adivinhar os menores desejos de Dudu e nessas ocasiões recorria ao ardil de uma aposta. Aposto que hoje chove. Que ideia, o dia está bonito. Pois sim, mas o calor é excessivo. Temos água com toda certeza. Não temos. Façamos uma aposta. Valeu. Se chover eu perco uma caixa de charutos. E eu aquela blusa que você viu na vitrina da Notre Dame e cobiçou tanto. Que ele disse que cobicei? Ora, esses olhos não me enganam. No dia seguinte, Dudu recebia a blusa. A velha costumava dizer com muita ingenuidade: você faz mal em apostar, Simplício. É muito caipora, perde sempre. E então, em se tratando de mudança de tempo, é uma lástima. Conquanto não se atrevesse a falar em casamento, o pobre rapaz sofria, oprimido pela ideia de quando menos se pensasse, Dudu teria um namorado, um noivo, um marido, e efetivamente não se passou muito tempo que os seus receios não se realizassem. Dudu impressionou-se por um cavalheiro muito bem trajado, que começou a rondar-lhe a porta quase todos os dias, cumprimentando-a, depois sorrindo-lhe e finalmente escrevendo-lhe, graças à cumplicidade de um molecote da casa. Depois de receber 3 cartas, Dudu contestou, convenceu-se de que as intenções do namorado eram as melhores e mostrou a correspondência à mãe, que imediatamente consultou o Simplício Gomes, sem saber o desgosto que lhe causava. Este, que já havia notado as idas e vindas do transeunte suspeito, disfarçou o mais que pôde os seus sentimentos, limitando-se a dizer que Dudu não deveria casar-se com aquele homem, sem ter primeiramente certeza de que ele a amava deveras. A velha, com toda a sua simplicidade, pediu-lhe que se informasse da idoneidade do pretendente, e o mísero logo se transformou de quebra-lanças em quebra-esquinas. Foram desanimadoras para ele as informações que obteve. O rival chamava-se Bandeira, era de boa família, de bons costumes, funcionário público de certa categoria, estimado e tinha alguma coisa.
O seu único defeito era ser um pouco genioso. O Simplício, que não tinha o altruísmo heróico de Cyrano de Bergerac, não avolumou as qualidades do outro, mas foi leal, não as diminuiu. Em suma, o Bandeira pediu a mão de Dudu e começou a frequentar a casa. O coitado não articulou uma queixa, mas começou desde logo a emagrecer os olhos vistos, perdeu o apetite, ficou macambúzio, fúnebre. Dudu, que tudo compreendeu, teve muita pena, teve quase remorsos, mas a velha nem mesmo assim desconfiou que a filha fosse adorada pelo infeliz parente. Entretanto, o Simplício Gomes começou a ser assíduo em casa de Dudu. O seu desejo oculto era não deixá-la sozinha com um tal Bandeira enquanto não se casassem. O noivo tinha efetivamente boas qualidades, mas era não só genioso, mas de uma arrogância, de uma empáfia, de um autoritarismo que começaram a inquietar Dudu. Uma bela tarde em que se achavam ambos sentados num canapé e o Simplício Gomes, afastado no canto da sala, folheava um álbum de retratos, o Bandeira levantou-se, dizendo: "Vou-me embora, tenho ainda que dar umas voltas antes da noite." "Ora, ainda é cedo, fique mais um instantinho", replicou Dudu, sem se levantar do canapé. "Já lhe disse que tenho que fazer. Peço-lhe que vá desde já se habituando a não contrariar as minhas vontades. Olhe que, depois de casado, ele sair quantas vezes quiser, sem dar satisfações a ninguém." "Bom, não precisa zangar-se." "Não me zango, mas contrario-me. Não me esvaziei. Quero casar-me com a senhora, mas não perder a liberdade." "Faz bem. Adeus. Até quando?" "Até amanhã ou depois." O Bandeira apertou a mão de Dudu, despediu-se com um gesto do Simplício Gomes e saiu batendo passos enérgicos de dono de casa. Dudu ficou sentada no canapé, olhando para o chão. O Simplício Gomes aproximou-se de mansinho e sentou-se ao seu lado. Ficaram 10 minutos sem dizer nada um ao outro. Afinal, Dudu rompeu o silêncio, olhou para o céu iluminado por um crepúsculo esplêndido e murmurou: "Vamos ter chuva." "Não diga isso, Dudu, o tempo está seguro." "Apostemos." "Pois apostemos. Eu perco uma coisa bonita para o seu enxoval de noiva. E você?" Eu perco a mim mesma, porque quero ser tua mulher." E Dudu caiu chorando nos braços de Simplício Gomes. Para ler esse conto, acesse www.poeteiro.com.